was born, yeah, I was made for this. To be a legend, to be glorious. Refined by fire, you'll soon be seeing sparks of gold. Sparks of gold. Got the green light, there's no red light. Got the green light, I'm ready to go. Quanto tempo já, hein, sua serelepe? Você chegou de fininho e ao mesmo tempo igual um furacão, bem ao seu jeito sempre. Os sonhos que antes eram os seus, os meus, agora serão os nossos. A caminhada agora é lado a lado. Só peço a Deus que abençoe muito tudo isso aqui, cada dia. E conte comigo pra tudo na sua vida, porque agora o eu tá virando nós. Mari, pode beijar o noivo. Muito boa tarde a todos. Sejam todos bem-vindos nesta tarde maravilhosa, onde estaremos celebrando a bênção de noivado da Mariana e do Guilherme. Eu encontrei um rapaz com um olhar muito diferente. E eu não precisei de muito para entender isso. E no suposto 24 de agosto de 2013, eu, Mariana, pedi esse rapaz em namoro.
Pois então, há 6 anos eu já sabia que tinha conhecido o amor da minha vida. Cá estamos, o nosso noivado, perto de todos os nossos familiares, recheado de amigos que a gente ama muito e vivendo esse momento único para mim. Que a gente nunca esqueça que tudo daqui para frente é oriundo do nosso amor. Te amo com todo o meu coração.